Salve galera, malta, mais um vídeo, eu sou o Dani e hoje vamos ver e analisar o trailer do Warang, que eu já vi algumas coisas, então vamos dar uma olhada aí rápido e ver o que a gente descobre. Vou analisar todos os um pouco do cenário, que já mostrou umas coisas diferentes, dois cenários, né, e o design dele, que pode trazer, e também os golpes, é claro. Então chega aí para mais um vídeo. É isso aí, pessoal. Então, pra quem não sabe, final de semana passado saiu num evento na Coreia, né, que eu comentei no React de ontem, o trailer do Warang. Parece que eles estão levando em consideração mostrar personagens nos outros países, né? E pode ser que tenha algum evento, como mostraram no evento, não era um torneio de fato, pode ser que tenha alguma coisa na BGS, quem sabe, né? Chama eu. E também pode ser que acabem em eventos não tão conhecidos por nós aqui, né, em outros países. É porque tem muitos personagens que não tem país, assim, que vai ter evento, por enquanto, pelo menos. Por exemplo, não tem evento no México e o King, bom, mas o King já foi mostrado, né? Mas pode ter o Armor King, pode ter personagens novos com nacionalidades novas que não foram. Eu acredito que não tem torneio na Polônia também, por exemplo. Tem a Lídia para ser... que pode, bem provável, seja mostrada. Tem muito americano, então não tem tanto torneio para americano. Duvido que vai ter um torneio na Rússia, e tem o Dragon 9 também, que eles também podem acabar mudando a nacionalidade dele também, porque, né, talvez não seja tão legal ter um russo no jogo hoje em dia. Tem a Alyssa também, ainda não foi mostrada também, ela é um robô meio que russo também, mas ela fala em japonês porque ela foi feita como um anime também, então, enfim. Mas sem mais delongas, vamos ver esse trailer da Warang, que tem bastante coisa interessante. E lembrando que nós estamos aqui no canal da Bandai Namco Brasil, realmente eles postaram. Então estou até refazendo a análise, porque eu não estava achando muito legal a primeira que eu fiz. Então veio a calhar que teve, eles lançaram um trailer também. Então já vou tirar aqui, vamos deixar aqui rodando. E eu tiro, deixo devagar. Aí. Wow. Tá alto pra caramba. Deixa eu aumentar pra vocês. Tudo bem que eu vou tirar o som, né? Não tem problema. Vamos esse comecinho aqui. Aqui, ó, uma coisa que eu analisei um pouco. Tá com a qualidade meio zoada aqui, deixa eu aumentar. O notebook deu uns pau aqui, não sei o que tá rolando, mas... vamos ver se melhora a qualidade aqui agora. Aí, tem esse design dele, a roupa dele também é legal aqui. Vou ver um pouquinho mais perto. Tá, ele tá com um kimono padrão, né? Agora, depois a gente vai analisar um pouco, tem bastante detalhes aqui. Ele tá com rabo de cavalo tipo o Mestre, o Baek, pra quem não conhece, era o Taekwondo do Tekken 2 pra frente. Foi substituído já no Tekken 3, mas o Baek depois volta. Eles não são iguaizinhos, mas o Warang do tempo pra cá vem pegando golpes deles, né? É um dos poucos personagens que foi feito pra substituir, que realmente substituiu. E ele tá de luva de luta, tá de calça agora, kimono padrão, normal, só que tá de sapato. Achei estranho, mas também, né, porque deve ser pra meio misturar ele andando na rua e lutando. Geralmente se luta descalço, né? Aqui a gente consegue ver bastante detalhe dele, tem bastante desse símbolo aqui do lado. O que pode dizer que ele realmente tem um dojo próprio agora, né? Ah, tá vendo? Tá de sapato aqui. Vamos para a próxima batalha. Garra Sangrenta, como eu falei, Tekken 8. E parece que o dojo dele pode ser um título que ele pegou. Bem que tem uma teoria que o Warang não é o nome dele, é um tipo de apelido. E ele tem todo esse símbolo de garra e tá escrito Blood Talon nas costas, aqui também, ó. Que Talon, pra quem não sabe, é garra, mas é de pássaro, né? Tanto que tem o Hunting Hawk, o golpe dele, que é o Falcão Caçador. E aqui, ó, tá vendo? Blood Talon, aqui as garras. Aqui esse kanji coreano aqui também, não sei se chama kanji a letra deles, mas... símbolo coreano, ideograma coreano. Então normal, Warang, Rang! Aqui já vai começar. E tá vendo esse detalhe que a gente pode pegar?
A faixa dele eu tava até analisando com o golpe do Baek, o design do Baek, também parecido com o Baek, tem um kimono desse tipo, só que tá sem sapato, né, descalço. E ele tem essa faixa aqui também bem parecida. Vocês vão ver que eu vou ter imagem aqui do Baek, que eu gravei uns golpes também com ele, pra vocês verem. E tem essas faixas aqui, eu não sou um grande conhecedor de artes marciais, né, não conheço de errado, mas que eu me lembre. Quando você é faixa preta, depois que você avança de grau na faixa preta, que são os Dans, né, você vai ganhando essas faixinhas aqui, então pode ser que realmente ele tenha virado algum tipo de mestre de Taekwondo e tal. E tá administrando algum tipo de dojo, porque tem toda essa marcação dele, né. E talvez pode ser que o Baek realmente foi de raça pra cima aí. E que era o que indicava também no Tekken 6, né? O end dele parece bem assim, mas geralmente a gente não dá pra dizer que é canônico ou não. Mas parece que ele tomou o lugar dele aí de alguma forma. Porque ele tá com rabo de cavalo, então, pra relembrar, né? Não necessariamente que ele virou, roubou a identidade do mestre dele. Mas agora vamos colocar devagar aqui pra gente poder dar uma olhada nos golpes dele bem legais aqui. Que já começa com o Down 3-4, né? Clássico. E ele entra na Flamingo e ele ganha esse low aí. Parece muito bom, que ele já deu até um giro. E já muda a distância pra RFF, né? Pra quem não sabe, o Roaring tem quatro tipos de stance mais comum. Ele tem mais ainda, mas que ele fica de costas e tudo mais. Mas ele tem a Flamingo, tem Flamingo e tem a RFF. Flamingo tem duas posições, porque também, como vocês falam, sabem que a LFF chama, que é Left Foot Front. Ou seja, pé esquerdo na frente, que é a posição normal. Vocês estão vendo que ele começa a luta aqui, ó. Pé esquerdo na frente, tá vendo? E aqui ele vai dar o 3-4, não, 3-4. Fica com o pé direito pra frente, só que é o normal, só que esse low aqui, ele vai e dá um giro completo pra continuar com o pé direito pra frente, que é a posição dele, padrão secundária, né, que tem alguns golpes similares, mas geralmente tem alguns golpes diferentes, que é inclusive o famoso backlash que ele vai fazer em seguida. E tem a Flamingo aí também, a Flamingo também com o pé direito pra frente, e a Flamingo com o pé direito, pé esquerdo pra frente, pé direito pra frente. Aí ele já fica aqui e já faz o Backlash, que é esse golpe aqui, que é um Power Crush. Mantiveram ser Power Crush, não sabemos os frames ainda, mas tiraram o Launcher ali. Parece que nem em Counter Hit vai ser Launcher, mas derruba garantindo um golpe depois, ó, que é o que ele faz aqui agora. Bum! Tá vendo? E ele conta, e esse golpe também deixa na RFF. Acho que já deixa assim. Tá vendo que aqui tem aqui Blood Talon aqui nas costas também, tem esse símbolo aqui coreano e tal. Wing Yang é bem comum, até tá na bandeira da Coreia, né? Enfim, talvez seja em Counter Hit, e esse golpe é um nerf até inconsiderável, porque hoje em dia é um dos launchers que, tipo, não é ótimo, maravilhoso assim, né? Porra, mas é muito, muito útil, e é muito forte também. Então, tipo, não é o supra-sumo do golpe do jogo, da existência do Tekken, mas ele é um dos golpes muito bons. E dá muito dano, vocês estão vendo aí, eu faço um combo bem babaca, bem simples, e dá muito dano, então realmente é um golpe que ajuda bastante ele, mas vai ser um pouco pior pra ele nesse momento aqui, porque não é launcher mais, né? Mas é que ele continua, ele dá esse chute, achei muito legal esse golpe. Ele também tá na outra stance, né? Aqui. Bom, ele já tá aqui, calma aí, não reparei. Pã, ficou aqui, RFF. Aqui, ó, também, ó, tá vendo? Ele tá na RFF. Tá vendo que o pé direito dele tá na frente. E também, aí ele faz voadora e gira e cai no RFF de novo. Tá vendo que ele tá muito focado nesse RFF. E ele tem esse jab com essa voadora aí, que aí ele troca de posição. Deve ser safe, mas pouco punível. E ele tem esse parry que ele já roubou do meio do Tekken 7, ele já pegou, que era do Baek. E ele ganha esse golpe aí que parece muito esse do Baek, que era um launcher. Não chega a ser launcher, mas parece ser bem rápido aí. Seu nome, até onde eu me lembre, esse parry no Tekken 7, ele era mais 13, ou seja, se desse um parry, você podia dar golpes até 13 frames nele depois. Então, se esse golpe for 13 frames, pode ser um ótimo punição, se não for 11, 12, né? Bem interessante, esse low em counter hit, que já é launcher hoje em dia, eu achei que não era, mas é. Nossa, agora que eu vi isso aqui, olha essa Nina, mano, desculpa, mas olha isso. Uau! Uou, põe uma calça, mulher. Bom, aí esse golpe é bem legal. Eu tive a impressão
que esse. Esse aqui é tipo um Down 3-4. Se a animação dele do Down 3-4, né, na outra Stance, que tá com RFF, ele mostrando muito que fica no RFF, né? Right Foot Front, lembrando. Esse é tipo um Down 3-4 da RFF, né? Nossa, e esse chute é bem legal, ó. Vamos admirar esses chutes bem legais aqui, que ele faz um chute giratório, ó. Gira, gira, pum. E aí ele já continua ali nesse home e já dá a voadora ali, que continua o combo. Muito legal. E aí ele faz o Hunting Hawk no final, pra finalizar. Legal. Bacana. Aqui ele já faz esse chute aqui, essa assistência aqui. Se não me engano, é F3, ele faz essa aqui, dá um side stepzinho. E esse chute é o 3 mais 4 do Baek. Pode ser 3 mais 4 normal. E o Baek fazia na Flamingo também. Pode ser que seja normal. Dá pra fazer no neutro também. Era um ótimo golpe power pra wall carry, né? Só que derrubava. E também aqui vai derrubar. Parece que já dá, joga na parede. Até comentaram no vídeo de ontem que pode ser um jeito de deixar universalizar. Como deixar um wall bounce, né? E eu achei que é interessante, porque realmente um problema do wall bounce hoje em dia é que tem golpes wall bounce muito bons e tem golpes wall bounce meio vagabundos, né? Assim vai universalizar, porque não é um golpe que eu faço dar wall bounce, mas sim é a parede que dá o wall bounce, né? Então, e só pode usar uma vez por luta, pelo que eu tô vendo, né? Porque explode tudo, não tem como explodir de novo. E a parede inteira ali, né? Então não é uma parte da parede que explode, se eu tentar lá no fundo jogar na parede de novo, ela vai explodir pra lá. Pelo menos essa aqui é a parede inteira, então usou a parede ali, já era. Vai dar o aspecto de depois normalmente, não vai explodir de novo. Aquele combo aqui, ele faz um stand 2, parece? Ele abaixa, stand 2 e dá a voadora. Pode ser um bom punish aí para ele. Eu acho que não vai dar flip normalmente. Já tem um Alistair, não, é o F3-4, se não me engano, que ele dá screw. Mas usam para punir lows, né? Com launcher, mas eu acho que não vai ser o caso desse golpe aqui. Não me parece ser. E ele faz o Power Crush, só que o Power Crush dele cancela. É isso? Faz o Power Crush, cancela, que ele já cancela hoje em dia. E dá esse golpe. E esse golpe também, essa segunda parte, é o do Baek também que ele tem. Eu até vi no Tekken Tag 2 hoje. Essa parte aqui do trailer eu acho que é uma parte da história, eu acho. E só que esse clash aí deles dos chutes, né, que vai ter agora, eu acho que é uma intro pose normal do jogo mesmo, que vai ser sempre que os dois jogarem. Talvez não sempre, né, mas algumas vezes. E eles já começam na pose ali, pum. Aí beleza, ele dá esse chute aí que ele já tem, counter hit launch, beleza. Soco e a voadora, muito bacana essa voadora. E aí ele faz o hit engager, né? Não é hit engager, hit burst, perdão, hit burst, que ativa, pra quem não sabe, hit burst ativa o hit, seja no hit, seja acertando ou na defesa, mas só ganha um hit energy. Tem um vídeo explicando sobre o hit aqui. E aí ele faz a bicicletinha no padrão normal, né? E fica no hit. Então eu não quis estender muito o combo. Tem um pessoal comentando que talvez facilitem o Just Frame Skyrocket, porque estão facilitando tudo. Comentaram no vídeo ontem, né? E também não mostraram, mas eu acho que esse tipo de coisa que é mais hardcore, geralmente, e não é uma coisa tão caricata do personagem quanto o Electric é pro Kazuya, por exemplo, que eu acho que não vale a pena mostrar. Tanto que o Horeng tem muito golpe, né, também, né? Nós vamos ficar mostrando tudo. Esse golpe aqui, eu senti que é mais um nerf do que o buff, porque é um mix-up que dá launcher, né? E o Horn dá muito dano em combo. E aqui ele fica como hit engager, né? O que, tipo, se for ele sem hit, não vai ativar. Vai ativar só o hit, né? Não vai dar um combo como dava, mas a pressão já está para lá. Mas ele também pode ser um combo. Eu acho que vai ser combo quando ele está no hit ativado. Mas aí também, quando acabar o hit, por acaso vai acabar, não vai mais combo, né? Mas é interessante. Aí, então ele ativa ali, fica no hit. Tá nessa parede, essa parede é quebrada, eu já tinha mostrado já, né? E o golpe que é o Power Crush dele, parece que dá pra fazer esse hit burst aí, né? Que é o golpe especial. Que vamos ver de novo. Ele faz esse chute muito bacana, inclusive.
Pá, a de Agatha que faz. Pô, por causa dessa animação que eles cortam ali pra quebrar a parede, não. Mas a gente vai ver que tá sem, que eu acho que continua o combo, tá vendo? Tá sem mais hit agora. Aí ele faz dar um 4-4, beleza? Dá o flip ali. Eu não sei se vai ser muito útil esse no geral, porque geralmente tá com mano bem alto, né? Mas talvez essa tipo de situação seja bem, bem interessante. Aí ele faz o Power Crush. Pum, Power Crush normal ali. Aí esse golpe aqui também parece que foi nerfado. Eles fazem questão de mostrar que era. Esse golpe, se eu não me engano, ele era Launcher Turn Counter Hit. E agora não é mais Launcher Counter Hit. Porque ele tá batendo ali, mas ele faz esse. Aqui ele faz esse aqui. Tem um efeito até especial. Inclusive, eu notei que tá um pouquinho menos luzificados os trailers, né? Mas ó, ele faz isso aqui, faz até um efeito pra frente ali. Ali de chuta ali, tá acertando. Parece que pode ser que ele garanta isso aqui, né? No Counter Hit, né? Ou seja, Launch mais garante alguma coisa. Que ele vai chutando ali, 3-3, e faz esse chute que parece novo, parece que era um block, mas parece que também tá dentro de uma string nova. E é um hit engager também. E aí ele vai defendendo ali. O F3, faz o flap kicks. E dá esse chute que parece ser homing. Pum. Mas ele continua no hit, tá vendo? Tem gente falando que. De novo, mesma coisa do Lars, falando que tem dois hit drives lá, hit attacks. Mas não, ele continua no hit depois desse chute aí. Só tem esse negócio. Pode ser que seja um Blue Spark, pode ser Just Frame esse golpe, talvez, entendeu? Pode ser o efeito novo disso aí, dele. Ou só mostrando que é um golpe especial que ele tem ali. Que gasta um pouco de hit, mas não é um hit burst dele, entendeu? Mas gasta um pouco da barra ali do timer que ele tem. A gente já viu que tem golpes que são assim, como o da Jhon, que ela, quando ela recupera a vida, ela, que normalmente sem ela estar tá no hit, ela perde vida fazendo o golpe, mas quando ela está no hit, ela recupera a vida fazendo esse golpe. E gasta um pouco do timer. Pode ser isso também o caso, mas não é um hit engager, hit smash. O Peacekeeper também é hit engager e aí ele continua o combo ali. Isso aí é bom pra ele, mas ele acabou ficando sem já, porque gastou. O Hop Kick virou flip. Pode ser que esse golpe vire flip no Neuso também. Não dá full launcher mais, o que seria um nerf interessante. E aí ele termina o combo de novo com o Hunting Hawk. Só que aqui que tá interessante, ele termina o Hunting Hawk e ele cai na Flamingo. O que pensando em. Verdadeiramente, né? Deve ser complicado. Esses dois chutes voadores caindo numa perna só na extensa ali, não deve ser fácil, não. O cara virou mestre mesmo. Mas ele vai fazer a Flamingo e dá esse chutão aí na Flamingo. E faz aquele efeito de arrastar no chão ali. E aí ele faz o Plasma Blade, ficou até mais bonito também. Ele dá uma passo pra frente ali pra dar um. E ele faz o Rage Art. Cara, que encrenca. Lembra que estão vendo o canal da Bandai Namco Brasil aí? Aí dá esse chute aí, lembrou? É, eu achei que te fazia parecer o do Street Fighter Cross Tekken, mas eu dei uma olhada nos vídeos lá do 40 do Street Fighter Cross Tekken e não tem nada a ver. Faz o Flap Kicks, parece que ele arrasta o pé na cara do maluco. O R é bem interessante, vendo a parada assim, dá o um chutão pra cima. Aí, não satisfeito, ele vai pra cima, porque ele é o Gavião, o matador. Dá um tipo de Hunting Hawk bufado que dá 50 chutes. Bom, que lembra bastante o RD que ele tem, né? Que o Hunting Hawk, ele tem um Hunting Hawk de RD também, que ele dá vários chutes assim e joga o cara longeão. Só que aqui ele termina realmente batendo para baixo, como o Hunting Hawk faz. Que é padrão, né? O Kim também, né? Que é um personagem que usa Taekwondo de verdade, não é uma Juri aí que é totalmente. Só fala que é Taekwondo porque ela é coreana. E ele joga pra baixo com tudo ali, GG. E ele cai graciosamente porque ele é do Dragon Ball Z. E já fica na pose ali, pronto. E vai sair de moto suavão ali. Pra mim, isso não é nenhum arranhão. E é isso, ó. Vai sair de moto ali. Ele sempre foi motoqueiro, pra se você não sabia disso. Tem até um ending do Tekken 5 dele: ele sai, tá saindo de moto e o Dev Jin vai caçar ele pra tirar a satisfação. Explode a moto dele com seus poderes demoníacos e dá uma surra nele. É assim que tem que ser. Então, provavelmente o próximo trailer é do Devil Jin para bater no Roneng. Olha só, tá vendo? Teorias da combinação aqui nós temos. É isso. Sem zoeiras à parte, esse foi a análise do trailer do Roneng. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal para mais conteúdo de Tekken.
E comenta aí o que você achou do Roareng também, o que você achou da análise, se você viu o que eu vi, se você viu mais coisas que eu não comentei aqui. Também provavelmente pode ser que eu não sou um grande conhecedor do personagem, não jogo com ele. Mas é um personagem que tá bem, é bem popular, assim, então se enfrenta bastante. Tenho muitos amigos que jogam com ele, o Lui, o Alex, né, o Samael também. Então é popular, bem, é um char bem popular, frequente. E infelizmente, né, porque ele é chatão de jogar contra. Mas é isso. Então parece que ele está aí no Tekken 8 garantido. Parece que vai ficar mais forte no neutro ali, o que está aparecendo. Parece que tá uma, deram uma ênfase bem grande no RFF dele, pelo menos no trailer. E achei legal esses golpes, que ele dá um giro completo para continuar na pose de lado, né? Não volta ao normal muitas vezes. Então é isso. Lembrando, se você comprar na, for comprar na Amazon, usa meu link para ajudar o canal. Lembrando também que tem live quase todo dia, tirando sábados. Pode ser que sábado essa semana tenha. E tamo junto. É nóis, bom descanso pra todos. Boa, boa semana, na verdade. Bom descanso, é meio-dia que eu posto vídeo. É manhã da live. Mas, se você quiser mais conteúdo, cola na live que tem live hoje, jogando Demon's Souls e Tekken 7. É nóis, até a próxima. Falou.